Did you? Oh, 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 Ah, você vai estar fria! Olha, olha, olha! Que deu no dedo! Olha, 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 olha! Ué, que a menina se derrama no dedo! Ué, que grande, só o erro morou lá! Mas tive que dar certo ali! O que se me desce no meu dedo? Mas eu não entendi meu nome de nada! Ah, je vais aller en tava. Tourne, tourne, ma chérie. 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 Tourne, ma chérie.